kids, how are you? Fine. Oh, yes. Jungle Fun 1, Richmond Publishing, 2011. 1.1. Hello. Hello, hello, everyone. Hello, hello, everyone. Hello. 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 Hello, hello, everyone. Hello, hello, everyone. Yes, hello, kids. Hello, everyone. Estamos aqui novamente juntos. Yes, all together time again. Very good. Estamos novamente falando sobre a nossa aula. Yes, our class. E na nossa aula de hoje, nós vamos dar continuidade ao que foi visto ontem. Vocês lembram o que foi visto yesterday? Yes, quando eu digo yesterday, eu digo ontem. Vocês lembram o que foi visto yesterday? Yes, I remember too. Eu lembro também. Foi sobre a historinha em que o Tommy, yes, was firefighter. Ele era firefighter. Tina was doctor. And Polly was police officer. Yes? Eles eram aqui personagens que são muito importantes para nós, para todos nós, no mundo inteiro. Três profissões de extrema importância para todos nós. Quais são? Bombeiro, policial e médico. Não é verdade? Policial, nós chamamos de police officer. Bombeiro, firefighter. E médico, doctor. Very good. Na nossa aula de hoje, lembram que o tio Roberto falou que hoje seria a atividade da aula de ontem? Yes, very good. Então vamos abrir os nossos books. Yes, in this page. Yes, nesta página, 6.3, open your books, 6.3, ok? Yes, very good. O Roberto vai compartilhar aqui com vocês também o nosso digital book. Yes, very good. Deixa eu aqui fazer o seguinte. Yes, ok. Está quase lá. Very good. Já estamos compartilhando a imagem, aqui a tela. Yes, eu quero colocar aqui, ó. Here. Observem que aqui na página 5, 6.3, nós temos o nosso amiguinho, né? São partes da historinha. Observe que no momento em que o Tommy bateu, né? Splash, splash, com a Polly, ele em seu fire engine. Lembram o que é o fire engine? Fire engine é o que? O carro dos bombeiros. E a Polly em seu police car, eles bateram. Oh, aí eu até disse, be careful, Tommy. Toma cuidado. Be careful, Tommy. Be careful, Polly. Tome cuidado, Polly, mas não adianta. Eles bateram. Só que, graças a Deus, quem estava lá para ajudá-los? A Tina. Yes, a doctor. Yes, a Tina era médica. Yes, e ela ajudou o Tommy. Tommy até disse, oh, my button, o meu traseiro. Ai, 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 ela, o traseiro dele, onde fica o rabinho, né? My button. Tava doendo, tava dodói. E, né? E a sua ear também, né? Sua orelha também tava dodói.
E a Polly disse que o que, que estava dobrando na Polly mesmo? Quem lembra? My leg. Eu lembro que a Polly falou my leg. Leg era o que mesmo? Minha perna. Very good. Bom, na aula de ontem, nós falamos sobre muitas palavras, né, pessoal? Olha só, por exemplo, tio Roberto falou sobre police officer, que é o policial, firefighter, que é o bombeiro, doctor, médico. Falei também sobre trousers. Vocês lembram? What is trouser? Trouser é a calça comprida. Yes? Hat. Hat é o quê? O chapéu. Yes? Falei também sobre as cores. Black, yellow, blue, white. Yes? E as partes do corpo. Vocês lembram as partes do corpo que foram aqui trabalhadas na historinha? Leg. O que é leg mesmo? Perna. Yes? Ear. Né? Orelha. Falei também sobre a button. Button é o que mesmo? Aqui onde o tio Roberto vai sinalizar, ó, mexendo com a setinha do mouse. Button é o traseiro, né? Tommy machucou, né, seu traseiro. Ficou dodói, né? Então, button, quando ele disse my button, oh, meu traseiro. Muito bem. Aí eu falei também as seguintes frases. Tommy wants to be a firefighter. Yes, Tommy quer ser bombeiro. Yes, Polly wants to be a police officer. Polly quer ser policial. E Tina? Tina wants to be a doctor. Yes, e a Tina quer ser médica. Very good. You look good. Oh, dear. Quando eu digo, oh, dear, eu digo, ah, meu Deus, é uma expressão, oh, dear, yes? Então, quando a gente fala assim, tem que ser com esse jeitinho, ó. Oh, dear, yes? Ai, meu Deus, yes? E quando ela falou, a Tina disse, don't move, Tommy, não se mexa, Tommy, don't move. Yes, não se mexa. Muito bem. Thank you, doctor. Thank you, thank you. Obrigado. Yes, quando eu uso thank you, eu digo obrigado. Very good. Muito bem. Agora nós temos a nossa atividade. Observem aqui com o tio Roberto que nós temos as cores yellow, red, green and blue. Olha só, gente. Elas estão dentro desses squares. Yes? O que, que são squares? São estes quadrados. Os little squares. Estes quadradinhos. O que, que tem aqui dentro? Ah! É o quê? É a fire engine. É o carro dos bombeiros. Lembram quando que isso aconteceu? Quando o carro bateu. Pá! What is it? Aqui de red, de vermelho. É o hat, o chapéu. Eu acho que é o chapéu do firefighter, não é? Firefighter hat. Yes? Muito bem. What is it here? O que é isto aqui de cor green? Ah, é o carro. É o police car. É o carro da Polly. E foi no momento que bateu também, né? E aqui? Oh! É a button. Button de quem? Da Tina. Yes. Então, o traseiro da Tina. Button. Yes. Muito bem. O que, que nós vamos fazer na historinha de hoje? Prestem atenção aqui, nesses quadradinhos. Porque agora o tio Roberto vai virar a página e vai ler para vocês o que que pede. Ó, look at the little squares and define them in the picture.
E depois, observem que está do lado da teacher, né? A teacher está pedindo para nós fazermos isto. Look at the little squares and the five dance in the picture. E embaixo, color the squares the same colors. Ou seja, o que ela está pedindo? Nós vamos aqui, ó, observar estes quadradinhos. Vamos prestar atenção nos quadradinhos que estão coloridos. Ó, o primeiro está yellow, o segundo red, o terceiro green e o quarto blue. Nós vamos achar as mesmas imagens aqui que estão branco, né, em cor branca. Nós vamos pintar da mesma cor. Ó, por exemplo, vocês estão vendo a setinha do mouse? Yes, eu estou mexendo aqui. Ó, yellow. Cadê este fire engine? Este carro dos bombeiros? Ele está aqui, ó, neste quadradinho. Então, este quadradinho eu vou pintar de que cor? Opa, achei. Eu vou pintar de yellow. Ok? E eu vou achar todos os outros que estão aqui, ó, onde o tio Roberto está mexendo, tá? E vou pintar da mesma cor. Mas olha só. Gente, nós temos que achar os que são idênticos, tá? Os que são idênticos aos quadradinhos que estão aqui coloridos, tá bom? Yellow, red, green and blue, ok? E vamos achá-los aqui e pintar da mesma cor. Yes? Tio Roberto já deu um exemplo. Ó, o yellow está aqui, ó. Yes? É o fire engine. Yes? O carro dos bombeiros. É a parte de trás. Então, eu vou pintar de que cor? Yellow. Yellow é amarelo. Yes, vamos lembrar que red, vermelho, green, verde, blue, azul. Very good. Aí, muito bem. Vamos voltar novamente à página. Olha só, o dever nos pede mais isto aqui, ó. Draw your favorite scene from the store. Ou seja, desenhe a parte que você mais gostou da historinha. Então, você vai desenhar aqui para o tio Roberto. Qual foi a parte da historinha que você mais gostou? Ah, que legal. Yes, very good. E aqui, ó, nós vamos cobrir tudo bonitinho com o giz de cera. Como é que é giz de cera em inglês? Crayon. Crayon. Nós vamos cobrir com crayon yellow. Yes. Yellow crayon, o giz de cera de cor amarela, tá bom? De cor amarelo, ok? Então, nós vamos cobrir de yellow, ó. Olha a simetria. O que é simetria? Tudo certinho, né? Sem nós borrarmos, ou não vamos fazer nenhuma onda. Vamos ter que fazer com muita calma e muita atenção para o nosso yellow crayon cobrir aqui, ó, tudo certinho, tá? Esses pontinhos. That's okay? Yes. Agora, olha só. A tarefa já foi passada. Nós já sabemos o que temos que fazer. Yes? Vamos fazer o nosso desenho aqui. A parte mais bonitinha da história que você gostou. Yes? Vai pintar, vai colorir de várias... Aqui, red, pink, blue, yellow, yes, todas as cores que você gostar. Claro, vamos lembrar que as cores que foram usadas na historinha, né, também. E aqui a gente não pode esquecer, né? Vamos pintar só os quadradinhos que estão aqui, ó. Yes, nós vamos achá-los e pintá-los aqui. That's okay? Yes. Antes de terminar a aula, a gente vai praticar um pouquinho o nosso inglês com esta musiquinha, né? A musiquinha do Tommy, da Tina e da Polly.
Vamos lembrar que o Tommy, ele se vestiu de quê mesmo? Firefighter. Né? A Tina, de Doctor. E a Polly, de Police Officer. Então, nós, nesta musiquinha, vamos ouvir lentamente cada um falando detalhadamente o que aconteceu na história. Tá? Vamos lá, então? Olha que bacana. Aí a gente vai treinar. Assim que vocês, né, quando vocês quiserem, é só vocês voltarem o vídeo para poder ouvir aqui a musiquinha e repeti-la, tá bom? Vamos lá? Very good. Então, vou tocar. Peraí, deixa eu só fazer um negocinho aqui. Aqui. Pronto, agora fica legal. Muito bem. 2.17 Story Chant 6 The Accident. The Accident. O acidente. I'm a firefighter. I'm a firefighter. I'm a police officer. I'm a police officer. I'm a doctor. I'm a doctor. Be careful, Tommy. Be careful, Tommy. Be careful, Polly. Be careful, Polly. Oh, dear, crash. Oh, dear, crash. Out my ear. Out my ear. And my bottom. Traseiro. Out my bottom. Out my leg. Out my leg, minha perna. Where's the doctor? Where's the doctor? Onde está o médico? Here I am. Here I am. Eu estou aqui. Thank you, doctor. Thank you, doctor. Yes, então vocês ouviram a musiquinha na hora que cada um falou, tanto o narrador quanto os personagens, né? Houve aqui uma repetição das crianças. Então, o que, que nós vamos fazer aqui? Vocês vão ouvir a música novamente e vão tentar imitar o que foi falado, tá? Vamos repetir, como se nós estivéssemos aqui também participando com estas crianças. No momento em que o Tommy, a Tina, a Polly e o narrador falaram, logo em seguida as crianças falaram a mesma coisa. Então agora vocês irão falar juntas destas crianças, ok? Vamos lá então, mais uma vez. 2.17 Story Chant 6 The Accident. I'm a firefighter. I'm a firefighter. I'm a police officer. I'm a police officer. I'm a doctor. I'm a doctor. Be careful, Tommy. Be careful, Tommy. Be careful, Polly. Be careful, Polly. Oh, dear, crash. Oh, dear, crash! Out my ear! Out my ear! And my bottom! And my bottom! Out my leg! Out my leg! Where's the doctor? Where's the doctor? Here I am! Here I am! Thank you, Doctor. Thank you, Doctor. Very good. Então nós ouvimos aqui a historinha. Yes? Parte da historinha, né, em que aqui foram faladas, né, as
frases tanto do narrador como as frases de quem? Do Tommy, da Tina e da Polly. Muito bem. Pratiquem também essas falas. That's okay, children? Yes! Very good! Muito bem, turma. Por hoje é só. O tio Roberto já passou as atividades de hoje. Façam-nas com atenção, ok? Eu tenho certeza que vocês se sairão muito bem. Very good and oh, goodbye. 1.4. Goodbye. Goodbye, Tommy. Goodbye, Tommy. See you another day. Goodbye, teacher. Goodbye, teacher. Goodbye, teacher. See you another day. Yes, sing with me. Goodbye, children. Goodbye, children. Goodbye, children. See you another day. Bye, Tommy. Bye, Polly. Bye, Tina. Bye-bye, baby ducky. Bye-bye, baby monkey. Bye-bye, baby fish. Bye, kids. Yeah, see you. Bye. Yes, very goody. Oh, yes. Bye.